Brasil! Maravilha, tudo bem com vocês? Tudo bem? Tudo beleza? A partir de agora, o Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Edição de sexta-feira, 23, sábado 24 e domingo 25 de outubro de 2020. Vamos às manchetes. Esta é a edição de fim de semana, deste fim de semana. É. Obrigatoriedade de vacina contra coronavírus vai ao plenário do STF. Senador morto por Covid-19 era contra o isolamento e defendia a cloroquina. Três homens são feridos e um é preso durante confronto entre bandidos e PMs na Mangueira. Vachel quebra a regra da Globo e detona Bolsonaro, imoral e quase criminoso. Diz que denúncia pede informações sobre envolvidos na morte de policial federal reformado. É, reformado na linguagem militar é aposentado, tá, gente? Traduzindo, né? Para nosso linguajar, tá? Mulher morta por bala perdida em perseguição policial no Catumbi cursava direito na UFRJ. Caixa é desligado após escrever ofensa a cliente. O animal não sabe onde mora. Estranho. Chamar o cara de animal, vai vendo. Na coluna FEC, Futebol Esporte Companhia, FIFA faz homenagem a Pelé. Nenhuma palavra vai fazer justiça a você. Vasco inaugura no CT, mas Benítez e Cano são baixos. Cria do Flamengo, Felipe Vizeu é apresentado pelo Ceará. Espero ajudar. Em alta no Botafogo, Honda lança a própria criptomoeda. Vasco enfrenta o Caracas na segunda fase da Copa Sul-Americana. Acertado com o Vasco, Léo Matos é liberado por clube grego. Flamengo enfrenta o Racing nas oitavas de final da Libertadores. Medo? Torcedores do Racing se desesperam saber que vão enfrentar o Flamengo. Racing é o time da Argentina. De Arrascaeta é escolhido o melhor esportista uruguaio da temporada 2019-2020. Everton Ribeiro e Rodrigo Caio são convocados por Tite para enfrentar Venezuela e Uruguai. Ex-jogador da seleção brasileira será comentarista em novo programa da SBT. Casagrande se emociona por participar de transmissão de jogo de equipe italiana. Partida entre Brasil e Argentina vai acontecer na Arena Pernambuco. Na coluna Gaza, a Fazenda doce. Equipe de Raíssa Barbosa diz que vai acionar a justiça. JP Gadelha diz que já foi assediado por famosos. Cartolouco pede, Luísa, me desbloqueia no Insta. Luiz Ambiel, recém-eliminada da Fazenda, diz que Tarde Demais, música do Raça Negra, não foi feita para ela. Aquela você joga fora o amor que eu te dei, o sonho que sonhei. Isso não se faz. Você jogou fora a minha ilusão, a louca paixão. É tarde demais. Que pena, amor. Muito bem. Luiz, ainda voltando ao assunto da Luiz Ambiel. Luiz Ambiel discute com Fabiola Gadelha e Sabrina Sato. Boninho confirma influenciadores no BBB 21. Solange Couto vai para o Retiro dos Artistas e acolheu de braços abertos. Funk, mirim, criador, gordão, bigode fininho, cabelinho na régua, morre afogado no rio. Bombado, Conca aparece sensualizando ao som de Tem Café do filho de Rodriguinho. Sem avisar ninguém. Grávida, Thalita e Unan se casa com filho de Regina Duarte no Rio.
Juju Salimene mostra estrias no Instagram. Sempre tive. Mãe de Luda Reis rebate críticas sobre racismo com o Negro do Borel. Todos. Morre Jane de Castro. Na coluna no WhatsApp, será que existe inscrição gratuita para a CNH social em mensagem do WhatsApp? E ainda, será que lojas da van estão contratando através de post no Facebook? E ainda, será que homem que aparece armado em vídeo é neto do sambista Nivino Beija-Flor? No destaque bizarro, viagem de 18 horas no voo mais longo do mundo será ainda maior. E a última do JA, uma piadinha para animar o seu final de semana. E o Jornal André Mourinho começa agora. As eleições 2020 serão diferentes, mas você pode votar com segurança. O primeiro turno será dia 15 de novembro e o segundo dia 29. Antes de sair de casa, confirme seu local de votação. Ele pode ter sido alterado. Não esqueça sua máscara e, se possível, deixe as crianças em casa. O horário de votação será das 7 às 17 horas. Eleitores com mais de 60 anos terão horário preferencial das 7 às 10 horas. Não deixe para a última hora. Ao entrar na sala, mostre seu documento mantendo distância do mesário. Ele poderá pedir para você abaixar a máscara para identificá-lo melhor. Leve sua própria caneta para assinar o caderno de votação. Depois, guarde seu documento e limpe as mãos com álcool gel. Leve anotados os números dos seus candidatos para votar mais rápido. Ao terminar, limpe as mãos de novo. Mantenha a distância mínima de 1 metro e evite contato físico com outras pessoas. E atenção, se estiver com febre no dia da eleição ou tiver contraído Covid-19 14 dias antes, não saia de casa. Eleições 2020. Sua missão é votar com segurança. Só quem faz parte da família tá junto pro que der e vier. A Pernambucanas está sempre por perto para te ajudar todos os dias. Desde a hora de fazer as compras até o momento de ajudar com as contas. Tudo para que as famílias brasileiras tenham fôlego para passar por este momento e saibam que, se apertar, podem contar com a gente. Na dúvida, não compartilhe. Desinformação é uma coisa chata, desonesta e que pode atrapalhar uma eleição. Mas você sabia que, além de tudo isso, divulgar notícias falsas para se dar bem em uma votação é crime? Desde o ano passado, quem der causa à instauração de investigação policial, de processo judicial, de investigação administrativa, de inquérito civil ou ação de improbidade administrativa, atribuindo a alguém a prática de crime ou ato infracional com finalidade eleitoral, sabendo que a pessoa que acusou é inocente, pode ser condenado de 2 a 8 anos de prisão, além de pagar multa. Por isso, muito cuidado na hora de divulgar informações sobre candidatos e aliados. Lembre-se, na dúvida, não compartilhe. E você aí? É, você mesmo, que está me assistindo. Já deu seu like bem gostoso? Não, cara! Dê o seu like. Assim você vai fazer o canal André Amorim crescer ainda mais. E fazer o André Amorim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah! Já conhece o canal André Amorim? Não? Anota aí, ó. Canal André Amorim. O canal cheio de vídeos até a fim. Certo? Canal André Amorim. Simples assim. Ah, já deu uma badalada no sininho? Blim, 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 blim. Ó, ative o sininho para receber as notificações do nosso Jornal André Amorim. Vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal André Amorim, tá bom? E agora as notícias, por favor. Música.
Obrigatoriedade de vacina contra coronavírus vai ao plenário do STF. Ministro Ricardo Lewandowski pediu explicações ao Planalto e já adiantou que não irá decidir sozinho sobre os pedidos de liminar. Após sete partidos protocolarem no Supremo Tribunal Federal, STF, ações sobre vacinação nesta sexta-feira, dia 23, o ministro Ricardo Lewandowski pediu explicações ao Planalto e já adiantou que não irá decidir sozinho sobre os pedidos de liminar, mas enviar diretamente ao plenário para uma decisão conjunta. Em razão da importância da matéria e a emergência de saúde pública decorrente do surto de coronavírus, uma das ações quer impedir o governo de prejudicar o andamento de qualquer pesquisa de imunizante no país. Outras duas discutem a legalidade de impor a vacinação obrigatória. Lewandowski foi sorteado para relator. São quatro as ações apresentadas ao Supremo em meio à polêmica afirmação do presidente Jair Bolsonaro de que não irá autorizar a importação de vacinas da China pelo governo federal, em discurso que agrada em cheio à ala ideológica do governo, que prega a não obrigatoriedade da vacinação. Além da presidência da República, o ministro quer ouvir também a Advocacia Geral da União, AGU, e a Procuradoria Geral da República, PGR. O prazo para as respostas é de 5 dias. Em uma das ações, PCdoB, PSOL, PT, PSB e Cidadania pedem que o STF, entre outros pontos, impeça Bolsonaro e o ministro da Saúde, general Eduardo Pazuello, de praticarem quaisquer atos que dificultem a continuação das pesquisas sobre vacina. Os 5 partidos pedem também que o governo entregue em até 30 dias planos e programas relativos à vacina e medicamentos contra a Covid-19. A insustentabilidade, em outra ação, também requer que o governo federal apresente um plano de vacinação. Outras 2 ações são apresentadas pelo Partido Democrático Trabalhista, PDT, e pelo Partido Trabalhista Brasileiro, PTB, com pedidos de divergência. Para o PDT, de oposição ao governo Jair Bolsonaro, o Supremo deve reconhecer a competência de estados e municípios para determinar ou não a vacinação compulsória da população. Por outro lado, o PTB da base aliada do presidente da República, solicita que essa possibilidade seja declarada inconstitucional. Todos esses pedidos chegaram ao Supremo no mesmo dia em que o presidente do tribunal, Luiz Fux, previu uma avalanche de processos sobre vacinação. O ministro demonstrou estar de acordo com a necessidade de debate sobre alguns dos fundamentos que estão em discussão na sociedade. Podem escrever. Haverá uma judicialização que eu acho que é necessária sobre essa questão da vacinação. Não só a liberdade individual, como também os pré-requisitos para se adotar uma vacina. Não estou adiantando ponto de vista nenhum. Estou apenas dizendo que essa judicialização será importante, disse. A fala de Fux foi dada em um momento no qual o ministro dizia que pretende ver o Supremo respeitado. Eu não quero protagonismo judicial no Supremo, interferindo em matérias que não são da sua competência, à luz da separação dos poderes, disse antes de falar sobre a judicialização da vacinação. Senador morto por Covid-19 era contra o isolamento e defendia a cloroquina. Araújo de Oliveira chegou a afirmar que Bolsonaro estava certo desde o início e mandou o jornalista que defendeu o isolamento ir para Cuba. O senador Araújo de Oliveira, do PSD do Rio, morto por complicações decorrentes da Covid-19 nesta quarta-feira, aos 83 anos, era crítico do isolamento social. Defendia o uso da cloroquina e dizia que Bolsonaro estava certo desde o início e sobreviveu os chineses em publicações feitas em suas redes sociais no início da pandemia no Brasil. Os números do vírus chinês no mundo e no Brasil demonstram a inutilidade do isolamento social. Autoridades alarmistas por conveniência destruíram o setor produtivo e criaram milhões de desempregos. O presidente Jair Bolsonaro, isolado pelo STF, estava certo desde o início, escreveu no dia 19 de abril. Os números do vírus chinês no mundo e no Brasil demonstram... No mesmo mês, Araújo afirmou que políticos estavam fazendo uso eleitoral da pandemia e mandou o jornalista Ricardo Noblat ir para Cuba por criticar Bolsonaro e defender o isolamento social. O uso eleitoral da pandemia mascara as reais intenções das autoridades. Observem que por trás de um pronunciamento demagógico sempre tem um pré-candidato a algum cargo. Não é preciso se dar nomes. Atenção, nem tudo que reluza é ouro.
Foi o que disse o hoje saudoso senador Haroldo de Oliveira. Vai para Cuba, RT, arroba blog do Noblat. Noblat é N-O-B-L-A-T, de Tatu, é o Temudo, né? É. Que país é este onde o número de infectados pelo vírus avança a galope? O número de mortes também, enquanto o presidente da República recomenda o fim do confinamento social e o uso de um remédio que ainda não foi devidamente testado. País é. Foi o que disse Harold de Oliveira, cuja conta é arroba Harold Oliveira. A-R-O-L-D-E Oliveira. Hoje com um amigo, tá? Já em agosto, o senador questionou o número de mortes por coronavírus no país, sugerindo que eles estariam sendo manipulados. Efeito Covidão? Total de óbitos de abril a junho, a julho de 2019, 437.433. E em 2020, 491.336. Aumento 53.903. Como se os inimigos do Brasil comemorassem 100 mil mortes só pelo vírus chinês? Acho que muita gente vai responder por crime de corrupção e até de homicídio. Aguardemos. O que disse mais uma postagem, em mais uma postagem de Haroldo de Oliveira no Twitter. Haroldo de Oliveira estava internado desde o dia 4 de outubro e faleceu após sofrer falência múltipla de órgão na noite desta terça-feira. Ele foi o primeiro congressista morto pela doença no Brasil. Vida política. Na atual de São Luís Gonzaga, no estado do Rio Grande do Sul, Oliveira assumiu o cargo de deputado federal pela primeira vez em 1986. Desde então, ele foi eleito em cargos públicos outras 9 vezes. Em 2018, ele foi eleito senador federal, com apoio de Jair Bolsonaro, sem partido, e de Flávio Bolsonaro, do Republicanos. Haroldo de Oliveira era dono do Grupo MK de Comunicação, maior empresa de mídia evangélica do país. A deputada federal Flor de Lis, do PSD, era uma das contratadas da MK Music há mais de uma década. Durante as investigações da morte do pastor Anderson, a polícia suspeitou que o telefone dele havia sido ligado na casa de Haroldo pouco depois do crime. Em fevereiro deste ano, a esposa do senador Ivelise de Oliveira negou que o celular do pastor Anderson no Carmo esteve na sua residência horas após o crime. Em trecho do depoimento obtido pelo jornal O Dia, ela afirma que fez um contato via internet com o celular e isso poderia ter gerado um erro na operadora telefônica. Ivelise e o marido eram amigos próximos do casal Anderson e Flor de Lis. Luto. O prefeito Marcelo Crivella, do Republicanos, lamentou a morte do senador. Crivella decretou luto oficial de 3 dias no município do Rio de Janeiro. Hoje, 21 de outubro, nos lares do Rio de Janeiro, há uma lágrima em cada olhar e em cada coração, um sentimento de saudade e tristeza. Perdemos o nosso senador Haroldo Oliveira, que honrou e dignificou os votos que recebeu em sua brilhante e imaculada carreira política. Foi também deputado constituinte e secretário de transportes de nossa cidade, sempre com uma trajetória digna e honesta. Eu e minha família estamos orando para que Deus conforte seus familiares, amigos e admiradores. Amanhã, 22 de outubro, será decretado o luto oficial de 3 dias no município do Rio de Janeiro, em memória a este grande líder que partiu, escreveu o prefeito. O vereador em exercício Cláudio Castro também fez uma homenagem a Haroldo de Oliveira e decretou o luto oficial de 3 dias no estado. Recebo com profundo pesar a notícia do falecimento do senador Haroldo de Oliveira na noite desta quarta-feira, dia 21 de outubro, vítima da Covid-19. Seu trabalho na política e na comunicação do Brasil deixa um legado social em prol da população e em especial dos fluminenses. Minha solidariedade aos familiares e amigos, assim como a todos aqueles que perderam entes queridos nesta pandemia. O governo do estado decreta luto oficial de 3 dias, lamentou. No Twitter, o Partido Social Democrático lamentou a morte de Oliveira e prestou apoio à família dele. 3 homens são feridos e um é preso durante confronto entre bandidos e PMs na Mangueira. Foram apreendidos uma pistola, um fuzil calibre 7.62, que é 7.62, né? E entorpecentes, 5 rádios e cadernos do tráfico. O policiamento foi reforçado. Um bando de criminosos foi flagrado e circulando armado no Morro da Mangueira. Os moradores da comunidade estão em casa e as ruas estão desertas. Bandidos de camiseta preta caminham com pistolas, fuzis e radiotransmissores em direção à parte alta do morro. Policiais estão à base da favela. A PM informou que 3 bandidos foram baleados.
9 armas foram apreendidas. Houve confronto e os policiais precisaram se refugiar atrás de carros. A polícia militar informou que não realizava operação. Policiais estavam em patrulhamento no interior da comunidade e foram atacados no local, disse a corporação. 3 suspeitos foram detidos e socorridos ao Hospital Geral de Bom Sucesso, hoje Hospital Federal de Bom Sucesso, e outro foi preso. Foram apreendidos uma pistola, um fuzil calibre 7,62 ou 7.62, entorpecentes, 5 rás e cadernos do tráfico. O policiamento foi reforçado. A PM disse que na quarta-feira à noite, militares da UPP Mangueira também foram atacados na rua Nenéri. Os policiais revidaram e os criminosos fugiram. A plataforma onde tem tiroteio registrou disparos às 6h22 da manhã na Mangueira, na altura do Pedregulho, e 6h28 da manhã na altura da rua Visconde de Niterói. Moradores também relataram tiroteio no Morro dos Macacos, em Vila Isabel, e no Parque Arará, em Benfica, ambos na zona norte do Rio. Às 4h25 da manhã, foram registrados tiros no Morro do Sereno, no Complexo da Penha. Nossa, ainda bem que eu estava dormindo essa hora. O Centro de Operações da Prefeitura do Rio orienta que os moradores evitem vias no entorno da Mangueira, como a Rua Visconde de Niterói, nesta manhã. Até o momento, não há registros de bloqueios na região. A PM realiza a operação no interior da comunidade. Fugas do Jacarezinho para a Mangueira. Em uma cena que chocou os cariocas, criminosos armados usaram um trem da Supervia para fugir de uma operação policial no Jacarezinho, na zona norte do Rio, para a Mangueira. Um grupo de mais de 10 bandidos armados rendeu 2 maquinistas que estavam em uma composição de manutenção perto da estação de triagem da Supervia por volta das 7 horas da manhã. Os criminosos obrigaram os técnicos a conduzi-los até a estação Mangueira, onde desembarcaram. Flávio Fachel quebra a regra da Globo, detona Bolsonaro, imoral e quase criminoso. O jornalista não gostou da decisão do presidente sobre a compra da vacina. O apresentador do Bom Dia Rio, Flávio Fachel, quebrou uma das regras estabelecidas pelo Grupo Globo ao criticar publicamente, na última quarta-feira, o presidente Jair Bolsonaro, que atualmente está sem partido. O jornalista da Globo não gostou de saber sobre a decisão de Bolsonaro em relação à compra da vacina chinesa. Em seu Twitter, Flávio Fachel declarou que a ação é imoral e quase criminosa. Nenhum presidente, seja ele qual for, não tem autoridade suficiente para abrir mão de qualquer vacina para a Covid-19, venha ela de onde vier. É imoral e quase criminoso pretender isso. A reportagem do jornalista dividiu opiniões entre os seus seguidores. Alguns editores de Bolsonaro disseram que a vacina não tem comprovação científica e que o que não é certo é comprar o produto assim. Contudo, houve quem lembrou da defesa do mandatário com a cloroquina, que também não tinha aval científico contra a Covid-19. A regra quebrada por Fachel. Flávio Fachel violou uma regra estabelecida pela Globo nos últimos anos. A ata diz que os profissionais da área devem se abster de opiniões políticas e de defender ideologias para, assim, manter a integridade da cobertura jornalística. Diz que denúncia pede informações sobre envolvidos na morte de policial federal reformado. José Dídimo foi executado a tiros no último dia 4, durante tentativa de assalto na rodovia RJ-104, na altura do Morro do Caramujo, na zona norte de Niterói. O Portal dos Procurados divulgou nesta quinta-feira um cartaz para ajudar a delegacia de homicídio de Niterói, São Gonçalo, Itaboraí e Maricá, DHN e SGI, com informações que possam levar à localização e prisão de Matheus Marins Ramos, 2T, ou TT, de 19 anos. Ryan Madison Abreu da Silva, o Sapo, de 19, e Valentino de Lima Borges, de 37. Eles são os principais suspeitos de envolvimento na morte do policial federal aposentado e diretor do Hospital Estadual Alberto Torres, HEAT, José Dízimo do Espírito Santo Costa, de 59 anos. Os 3 são considerados foragidos da justiça. José Dídimo foi executado a tiros no último dia 4, durante tentativa de assalto na rodovia RJ-104, na altura do Morro do Caramujo, na zona norte de Niterói.
O veículo em que estava a vítima foi fechado por um outro carro com os criminosos. Ao perceber a ação, o reagente reformado saiu do carro com a arma em punho, dando início a um tiroteio, em que foi ferido e caiu ao solo. Ao ouvirem o barulho de sirene, segundo testemunhas, os criminosos decidiram abandonar o local rapidamente em fuga, no carro em que estavam, sem tentar no roubo. Uma equipe do Corpo de Bombeiros chegou a ser acionada, mas, ao chegar ao local, José Dídimo já estava morto. Ele foi o 47º agente de segurança pública assassinado no Rio de Janeiro em 2020. Ryan Madison também está envolvido no assalto. A titular da 82ª Delegacia Policial de Maricá, à época a delegada Carla Tavares, e um policial civil que a acompanhava. O caso aconteceu no dia 4 de abril em Niterói, na região metropolitana do estado. Quatro bandidos em dois carros fecharam o automóvel em que estavam os dois. Eles estão com mandados em aberto pelo crime de latrocínio consumado, com pedido de prisão temporária de 30 dias, expedido pela 20ª Vara Criminal da Comarca de Niterói. Contra Ryan Madison Abreu da Silva, constam ainda mais 16 mandados de prisão, sendo a maioria por roubo qualificado. Quem tiver qualquer informação a respeito da localização desses foragidos da Justiça, pode denunciar pelos seguintes canais. WhatsApp do Portal dos Procurados, 0-21-988-49-6099, repetindo, 988-49-6099. Pela mesa de atendimento de denúncia, 0-21-2253-1177, repetindo, 21-2253-1177, ou 0300-253-1177, repetindo, 0800-253-1177. Pelo aplicativo para celular, Disque Denúncia. A partir de agora, as denúncias também podem ser feitas pelo site dos procurados, na parte superior do site. Denuncie. Em todos os casos, o anonimato é garantido. O valor da recompensa será dividido em partes iguais, quando houver mais de um denunciante com o mesmo teor de denúncia validado no sistema. A validação do direito de recebimento da recompensa deve ser comprovada pelo código recebido pelo denunciante no momento da denúncia e pela confirmação do órgão de segurança que prendeu o procurado, informando que a prisão se deu a partir da denúncia em questão. Todas as informações sobre a localização dos foragidos serão encaminhadas para a DHNSI, que está encarregada do caso e do inquérito criminal. Bom, vamos lembrar que este é o seu jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Mulher morta por bala perdida em perseguição policial no Catumbi cursava direito na UFRJ. Leidiane Paulinho, de 34 anos, estava no trailer, onde trabalhava perto da Praça da Apoteose quando foi atingida por um tiro na cabeça. A mulher atingida por uma bala perdida na noite desta quinta-feira na rua Fricaneca, no Catumbi, na região central do Rio, é estudante de Direito da Universidade Federal do Rio de Janeiro, UFRJ, e estava prestes a se formar. Leidiane Paulinho, de 34 anos, estava no trailer, onde trabalhava perto da Praça da Apoteose, quando foi atingida por um tiro na cabeça durante uma perseguição policial. Leidiane também trabalhava como servidor efetivo no município de Maricá, no Rio, e trabalhava com um trailer de comida próximo à sua residência na região do Catumbi. Namorada viu mulher ser morta por bala perdida no Catumbi. Foi uma cena horrível, hein? É que eu não gostaria de tê-la mais à minha frente, disse Kine Paixão, parceira de Leidiane Paulino Targino. O que era para ser mais uma noite comum de trabalho terminou em tragédia na vida de Kenia Paixão. Ela era a namorada de Leidiane Paulino Targino, de 34 anos, morta por uma bala perdida que acertou a cabeça dela disparada durante um confronto policial na noite desta quinta-feira no Catumbi, na zona central do Rio. As duas estavam em frente ao trailer quando, durante um confronto policial, um tiro atingiu a cabeça da estudante de direito. O corpo de Leidiane foi enterrado nesta sexta-feira no cemitério de São João Batista, em Botafogo. Nós éramos namoradas e há um mês nos tornamos sócias de um food truck, onde eu e ela estávamos na hora do incidente, revela a fisioterapeuta.
Estou despedaçada. Foi uma cena horrível que eu não gostaria de tê-la mais na minha frente. Completa. Quando questionada sobre como era a Lady Anne, Keila lembra com muito carinho da companheira. Ela era uma pessoa incrível, muito querida, excelente filha. Se preocupava muito com o pai dela e com os sobrinhos. Tinha um coração sempre preocupado com os meus favorecidos, é quase quem. De acordo com a subsecretaria de Estado de Vitimados, foi oferecido atendimento social e psicológico à família de Lady Anne. A equipe psicossocial acompanhou os parentes da vítima no sepultamento e permanece à disposição, diz a pasta em nota. Lady Anne Paulino Targino estava no trailer onde trabalhava, perto da Praça da Apoteose, quando foi atingida por um tiro. Sim, a minha irmã, minha melhor amiga, minha companheira, faleceu vítima da violência do Rio de Janeiro. Morreu com um tiro na cabeça enquanto trabalhava. Uma dor imensa, desabafa a irmã da vítima, Viviane Targino, em uma rede social. Natural de São Gonçalo, Lady Anne estava perto de terminar o curso de Direito da UFRJ, no qual ingressou no segundo semestre de 2014. Antes tinha cursado período de letras, português e inglês. A reitoria da UFRJ se solidariza com a família e amigos de Lady Anne neste momento de intensa tristeza. Além da pandemia de Covid-19, ainda somos forçados a conviver com a dura violência do Estado do Rio de Janeiro, deixando a população desabrigada do direito constitucional da segurança. Esperamos convictos que as investigações policiais sejam rigorosas, ágeis e eficazes, afirma a nota da UFRJ. De acordo com Tiago Marreiro Tomás, um amigo de Lady Anne, ela era filha de paraibanos, servidor efetivo no município de Maricá, no Rio, e resolveu empreender próxima à residência. Que continue trabalhando, Lady, em paz, porque és um astro e continuarás nos aquecendo e iluminando sempre. Te amo, escreveu ele em um post. Este é o segundo caso só nesta semana de bala perdida que fez vítima fatal na região. Nesta segunda-feira, Caio Gomes Soares, de 23 anos, foi atingido por uma bala perdida dentro de casa. O rapaz tinha acabado de levantar da cama para pegar um suco, quando o tio o atingiu depois de atravessar um armário do quarto. Caio morreu na hora, nos braços da irmã. Ele, que era estudante de educação física da UERJ, foi enterrado na terça-feira, no cemitério do Catumbi. Caixa é desligada após escrever ofensa à cliente. O animal não sabe onde mora. Desligamento ocorreu após o cliente publicar remarcação em seu Facebook. Um funcionário que trabalhava como caixa em um restaurante em São Roque, no interior de São Paulo, foi desligado após escrever uma mensagem ofensiva na comanda de um cliente na última terça-feira. No dia seguinte, o cliente publicou uma foto da comanda em suas redes sociais e o caso viralizou, culminando no desligamento do caixa. O animal não sabe onde mora e põe centro, mas é junqueira, dizia a mensagem. O cliente, então, publicou a reclamação em seu Facebook. Queria apenas comemorar com minha esposa nosso dia fazendo um jantar para ela. Era cliente deles há mais de 5 anos e quando recebi o pedido tinha uma surpresa extremamente desagradável. Acabaram com nossa noite de comemorações. Uma total falta de respeito com seus clientes e um insulto muito grande, escreveu. Ao G1, o dono do restaurante Mikazuki disse que o funcionário que era recém-contratado já foi desligado. Ele lamentou o ocorrido. Quando o cliente veio ao restaurante, o funcionário já não estava aqui. Então, entramos em contato para saber o motivo e encerramos o contrato com ele, disse. Vasco inaugura no CT, mas Benítez e Carlos são baixas no primeiro treino. Dupla segue em tratamento intensivo para reforçar o Vasco na volta da Sul-Americana. Enfim, casa nova. Nesta sexta-feira, o Vasco realizou o primeiro treino no CT do Almirante em Jacarepaguá. No entanto, duas importantes ausências foram sentidas na atividade comandada pelo técnico Ricardo Sapinto, Benítez e Cano. Com problemas musculares, a dupla segue em treinamento intensivo para reforçar a equipe na volta da Copa Sul-Americana na próxima quarta-feira em São Januário contra o Caracas da Venezuela. Há 9 jogos sem vencer, contando os 2 clássicos com o Botafogo pela Copa do Brasil, o Vasco acumula uma sequência negativa de 5 derrotas no Campeonato Brasileiro. Estacionado nos 18 pontos, está cada vez mais distante
do G4. Mas, perigosamente, perto do Z4. De folga no fim de semana, o clube priorizará a recuperação da dupla argentina e os treinos táticos. Livre de um incômodo na coxa esquerda, Benítez já iniciou a transição para os treinos físicos. Cano, que sentiu um desconforto na coxa direita durante o aquecimento para o confronto com o Corinthians na quarta-feira, segue em fisioterapia. O resultado positivo no primeiro duelo com Cacas em casa é fundamental para encaminhar a classificação para as oitavas de final. Além da premiação de $500 mil, cerca de R$2,8 milhões, a quebra do jejum poderá aliviar o tenso clima no clube às vésperas da eleição presidencial. Cria no Flamengo, Felipe Viseu é apresentado pelo Ceará. Espero ajudar. Jogador deve ser regularizado e está à disposição diante do Santos. Contratado para empurrar a bola para o fundo das redes, Felipe Viseu foi apresentado pelo Ceará na tarde desta sexta-feira. O atacante agradeceu o carinho demonstrado pela torcida do Vozão nas redes sociais. A expectativa é de que ele seja regularizado e possa estar à disposição contra o Santos na quarta-feira pelas oitavas de final da Copa do Brasil. Foi bem caloroso o torcedor, né? Isso é muito importante para o atleta, dá confiança. Saber que você tem esse apoio é muito legal e gratificante. Agora o meu papel é dar essa alegria ao torcedor, porque tudo eu recebi antes. Se Deus quiser, junto com o elenco maravilhoso que a gente tem, espero ajudar. Prosseguiu. A grandeza que o clube tem, me fez assinar, um clube de Série A. Eu não podia nunca deixar descartar a possibilidade de vir para cá. Está sendo um momento muito importante na minha carreira, poder agregar com o elenco e o professor Guto. O que me fez vir foi a grandeza do clube, o carinho da torcida e todas as expectativas que eu tenho para mim. Viseu se destacou como atleta profissional no Flamengo e se transferiu para o futebol europeu para defender a Udinese da Itália. Em seguida, o atacante passou por Grêmio e Anka Grozny da Rússia. Em alta no Botafogo, Honda lança a própria criptomoeda. Japonês lança moeda digital para criar canais exclusivos de interação com os fãs. Destaque do Botafogo em 2020, Keisuke Honda anunciou a criação de sua própria criptomoeda na última quinta-feira, o KSK Honda Coin. A notícia, antecipada pelo Cointelegraphy Japan, foi confirmada pelo Camisa 4 em suas redes sociais. O lançamento tem como objetivo personalizar a interação dos fãs com os japoneses. A KSK Honda Coin foi lançada via Rally, que é R-A-L-L-Y, .io, uma plataforma blockchain para a criação de streaming de vídeo e aplicativos de jogos. Os detentores da moeda digital terão o direito a adquirir conteúdo exclusivo e poderão interagir com o apoiador através da plataforma Discord. Decidimos criar um token social para construir novas conexões com nossos fãs mais leais, disse Honda. Cada vez mais adaptado ao Brasil, Honda tem uma legião de fãs espalhados pelo Japão. Ativo nas redes sociais, a Camisa 4 acredita que a nova ferramenta tornará a conexão com seus seguidores de uma forma mais aberta e direta. O novo projeto de Honda, no entanto, não é novidade entre os boleiros. Em 2019, Daniel Alves, do São Paulo, Paulinho, do Guangzhou, da China, e William, do Arsenal, da Inglaterra, anunciaram uma criptomoeda em conjunto como embaixadores da Soccer Coin. Vasco enfrenta o Caracas na segunda fase da Sul-Americana. A equipe venezuelana estava no grupo do Boca Juniors na Libertadores. O Vasco já tem adversário definido na segunda fase da Sul-Americana. O clube carioca vai encarar o Caracas da Venezuela. O Cruz Maltino fará o primeiro jogo no Rio, já que a equipe venezuelana estava disputando a Libertadores. O Caracas ficou na terceira posição de um grupo que contava com Independiente Medellín, da Colômbia, Boca Juniors, da Argentina, e Libertad, do Paraguai. Avançando para as oitavas de final, a equipe argentina e a equipe paraguaia. O Cruz Maltino se classificou para a segunda fase após derrotar o Oriente Petrolero, da Bolívia.
O Vasco venceu o primeiro jogo por 1-0 e empatou sem gols fora de casa. Confira os confrontos da segunda fase. O Independiente da Argentina enfrentará o Atlético Tucumã, também da Argentina. O Unión Santa Fe da Argentina vai enfrentar o Emelec do Equador. Unión La Calera do Chile vai enfrentar o Deportes Tolima da Colômbia. O Sul de América do Paraguai vai enfrentar a Universidade Católica do Chile. O Millonarios da Colômbia vai enfrentar o Deportivo Cali na Colômbia. O Sport Huancayo do Peru vai enfrentar o Liverpool do Uruguai. O Vasco da Gama vai enfrentar o Caracas da Venezuela. O Lanús da Argentina vai enfrentar o São Paulo. O Audax Italiano, o Lanús é da Argentina, tá, gente? O Audax Italiano do Chile vai enfrentar o Bolívar, da Bolívia. O Sportivo Luqueño do Paraguai vai enfrentar o Defensa y Justicia da Argentina. O Coquimbo Unido do Chile vai enfrentar o Estudiantes de Mérida. Deve ser de Mérida, não? Mas enfim. É da Venezuela. O Vélez Sarsfield da Argentina vai enfrentar o Peñarol do Uruguai. O Atlético Nacional da Colômbia vai enfrentar o River Plate do Uruguai. O Plaza Colônia do Uruguai enfrentará o Junior Barranquilla da Colômbia. O Melgar do Peru vai enfrentar o Bahia. E o Fênix do Uruguai vai enfrentar o Huachipato do Chile. Acertado com o Vasco, Léo Matos é liberado por clube grego. Revelado pelo Flamengo, lateral direito de 34 anos, chega para com status de solução para a posição. Apalavrado com o Vasco, Léo Matos encaminhou nesta sexta-feira a rescisão de forma amigável com o Paok da Grécia e pode oficializar a qualquer momento, como reforço do clube carioca. Revelado pelo Flamengo, o experiente lateral direito de 34 anos negocia o tempo de contrato em São Januário, entre uma ou duas temporadas, como revelou o GE, que é o Globo Esporte. No Brasil, Léo Matos, além do Flamengo, vestiu as camisas do Tombense, de Minas Gerais, Figueirense, de Santa Catarina, Paraná Clube, do Paraná, e Vila Nova, de Minas Gerais. Não, de Goiás, perdão. Vila Nova de Goiás. Que Vila Nova de Goiás tem um L só, tá? O de Minas tem dois L's, né? Então o Léo Matos jogou pelo Vila Nova de Goiás, né? O lateral direito foi negociado ainda jovem para o Olympique de Marselha, na Espanha. Na Europa, defendeu por 7 temporadas o Dnipro, da Ucrânia, e desde 2016 atuava pelo PAOK, da Grécia, onde se tornou amigo pessoal do presidente do clube, Ivan Savidi. Titular, ele disputou 35 jogos e marcou 5 gols na última temporada e tem 3 jogos na atual. Flamengo enfrenta o Racing nas oitavas de final da Libertadores. O Bruneiro terá parada complicada na competição. O Flamengo já sabe quem irá enfrentar nas oitavas de final da Libertadores. O atual campeão da competição terá o Racing da Argentina como adversário da competição. O rubro-negro foi primeiro colocado na sua chave, enquanto a equipe de Avejaneda ficou em segundo lugar. A equipe carioca não foi a única brasileira a enfrentar um rival argentino. O Internacional de Porto Alegre irá ter o Boca Juniors pela frente nas oitavas de final. Além do Colorado, o Atlético Paranaense vai encarar o vice-campeão da Libertadores, River Plate. Outros clubes brasileiros na competição, o Grêmio e o Palmeiras, vão encarar adversários mais tranquilos nas oitavas. O Verdão terá o Delfim pela frente, enquanto o Tricolor vai enfrentar o Guarani, do Paraguai. Confira as chaves das oitavas de final. O Flamengo vai enfrentar o Racing da Argentina. O Palmeiras vai enfrentar o Delfim. Também pela Argentina, não sei se é da Argentina ou se é de um, ou de um, provavelmente deve ser da Argentina, de um outro país aí. O Jorge Wilstermann, da Bolívia, vai enfrentar o Libertad, do Paraguai. O River Plate da Argentina enfrentará o Atlético Paranaense.
O Grêmio vai enfrentar o Guarani do Paraguai. O Nacional do Uruguai vai enfrentar o Independiente del Valle da Argentina. O Santos vai enfrentar a LDU de Quito, do Equador. O Boca Juniors da Argentina vai enfrentar o Inter de Porto Alegre. Medo? Torcedores do Racing se desesperam ao saber que vão enfrentar o Flamengo. Momento inusitado ocorreu durante o sorteio das oitavas de final da Libertadores. O Flamengo já sabe quem irá enfrentar nas oitavas de final da Libertadores. O atual campeão da competição terá o Racing da Argentina como adversário da competição. Durante o sorteio que definiu o confronto, torcedores do clube argentino se desesperaram ao saber que vão enfrentar o rubro-negro. De Arrascaeta é escolhido melhor esportista uruguaio da temporada 2019-2020. Jogador do Flamengo conquistou o Brasileiro, Libertadores, Supercopa do Brasil, Recopa Sul-Americana e dois campeonatos cariocas. O meio do Flamengo, de Arrascaeta, foi eleito melhor atleta uruguaio na temporada de 2019-2020 e foi premiado como Charrua de Ouro, entregue pela Associação de Jornalistas Esportivos do Uruguai. Esta foi a 47ª edição do prêmio. O jogador não compareceu à festividade, mas enviou um vídeo que foi exibido no telão do evento. Olá! Primeiramente, eu gostaria de parabenizar todos os atletas premiados nesta tarde. Também quero agradecer a todos os jornalistas que votaram em mim para este prêmio tão importante. Infelizmente, não pude comparecer para receber o prêmio, mas deixo um grande abraço, disse o jogador. Contratação mais cara da história do Flamengo, de Arrascaeta foi destaque da equipe carioca, conquistas do Campeonato Brasileiro, da Copa Libertadores da América em 2019 e da Supercopa do Brasil e da Recopa Sul-Americana em 2020, além dos dois títulos estaduais conquistados pelo rubro-negro. Everton Ribeiro e Rodrigo Caio são convocados por Tite para enfrentar Venezuela e Uruguai. Jogos das eliminatórias acontecem nos dias 13 e 17 de novembro. O treinador da seleção brasileira, Tite, anunciou nesta sexta-feira a lista de jogadores convocados para os próximos compromissos da equipe nas eliminatórias contra a Venezuela e o Uruguai, ambos no mês de novembro. Os jogadores do Flamengo, Rodrigo Caio e Everton Ribeiro, foram chamados novamente. A novidade ficou por conta de Vinícius Júnior. O jogador revelado pelo Flamengo e que vive boa fase no Real Madrid acabou convocado pelo treinador da seleção brasileira. Além disso, Alisson e Gabriel Jesus, que se recuperaram de lesões, estão de volta ao grupo de Tite. A seleção brasileira vai enfrentar a Venezuela no dia 13 no Morumbi. Depois, vai até Montevideo encarar o Uruguai no dia 17. Nos dois primeiros jogos, a equipe de Tite derrotou a Bolívia e o Peru pelas eliminatórias. Confira a lista dos convocados. Goleiros: Alisson, do Liverpool, da Inglaterra. Everton, do Manchester City, também na Inglaterra. E o Everton, do Palmeiras. Laterais: Danilo, da Juventus, da Itália. Gabriel Menino, do Palmeiras. Alex Telles, do Manchester United, da Inglaterra. Renan Lodi, do Atlético de Madrid, na Espanha. Zagueiros: Éder Militão, do Real Madrid, da Espanha. Marquinhos, do Paris Saint-Germain, da França. Rodrigo Caio, do Flamengo. E Thiago Silva, do Chelsea, da Inglaterra. Meias: Casemiro, do Real Madrid, da Espanha. Douglas Luiz, do Aston Villa, da Inglaterra. Arthur, da Juventus, da Itália. Everton Ribeiro, do Flamengo. Fabinho, do Liverpool, da Inglaterra. E Felipe Coutinho, do Barcelona, da Espanha. Atacantes: Everton Cebolinha, do Benfica, de Portugal. Roberto Firmino, do Liverpool, da Inglaterra. Gabriel Jesus, do Manchester City, da Inglaterra. Neymar, do Paris Saint-Germain, da França. Richarlison, do Everton, da Inglaterra. E Vinícius Júnior, do Real Madrid, da Espanha. Ex-jogador da seleção brasileira será comentarista em novo programa do SBT. Benjamin Beck vai ser o apresentador da atração. O SBT confirmou nesta sexta-feira o ex-jogador Cicinho como comentarista do Arena SBT, programa esportivo que será comandado por Benjamin Beck.
A atração estreia na próxima segunda-feira, às 19h30. O ex-lateral direito do São Paulo, da Seleção Brasileira, vai se juntar ao ex-jogador Emerson Sheik e ao jornalista Maurício Borges, o Mano, no time de participantes fixos da atração. Aposentado desde 2018, Cicinho tem passagens por clubes como São Paulo, Atlético de Madrid, São Paulo, Atlético Mineiro, Real Madrid e Roma. Aos 40 anos, ele vinha se dedicando à função de empresário, produzindo vídeos religiosos no Instagram. Em comunicado enviado para a imprensa, o SBT confirmou acerto com o ex-atleta. O SBT estreia na próxima segunda-feira, dia 26 de outubro, às 15h, para a meia-noite, o programa esportivo Arena SBT. Apresentado por Benjamin Beck, o programa será palco de debate sobre a paixão do brasileiro, o futebol. Para endossar as discussões e troca de ideias, o programa conta com um time de peso, os 6 jogadores. Emerson Sheik, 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 tananã, Sheik, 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 eu pui. Emerson Sheik, isso e sim. O comentarista Maurício Borges, o Mano, aê, mano, é nós. O Mano e as participações do narrador Théo José e... Não! Não é assim! Não, calma, é o Théo José falando, tá, gente? Quando alguém perde o gol. E do comentarista Mauro Betti. E para completar essa bancada, convidados especiais com as melhores análises dos times brasileiros. Muita discussão sobre a situação dos campeonatos pelo país, contratação e desempenho de jogadores, melhores momentos da Taça Libertadores da América, ou Copa Libertadores da América, né, como queira, e a situação dos times nacionais e internacionais, diz a nota. Casagrande se emociona por participar de transmissão de jogo da equipe italiana. Sport TV irá transmitir duelo entre Sassuolo e Torino. A transmissão de Sassuolo e Torino, que abre a quinta rodada do Campeonato Italiano nesta sexta-feira, dia 23, às 15 para as 4 da tarde no Sport TV, marca o reencontro de Casagrande com Torino. Entre 1991 e 1993, o comentarista do esporte da Globo viveu os anos mágicos vestindo a camisa grená e, com gols importantes, ajudou a equipe a conquistar o título da Copa da Itália e o vice-campeonato da Copa da UEFA, hoje UEFA Europa League. Estou feliz e emocionado de participar pela primeira vez da transmissão de um jogo do Torino, porque tenho uma ligação muito forte com o clube e a cidade de Turim. Até hoje faço parte de um grupo de jogadores da minha época, um time que marcou história e conquistou títulos, diz Casagrande. Às 15 para as 4 da tarde, Sassuolo e Torino, pelo Campeonato Italiano. Transmissão Sport TV para todo o Brasil. O jogo de sexta-feira, dia 23 de outubro. Narração de Veraldo Marques. Comentários. Comentário de Casagrande. E vai ter muito jogo. Comentários de Casagrande. Central da Pico, salve Espínola. Patrocinador novo no fogão. Não, não é o Brastemp, não é aquele Daco, não é aquele Continental, não, tá? Não, é patrocinador novo no Botafogo do Rio, tá, gente? Em grave crise financeira, o Botafogo realiza mudança no departamento de futebol. O clube pode estar respirando para manter os salários em dia até o fim do Brasileirão. O Alvinegro fechou com a QVE Brasil. Essa é a nova patrocinadora Master, até fevereiro de 2021, quando acaba o Brasileiro. O valor é de cerca de R$500 mil por mês, o que ajuda e muito nas despesas. O Fluminense também está em negociações avançadas para ter a QVE na omoplata da camisa. Omoplata, quer dizer, é mais ou menos aqui, né? Essa parte aqui. Partida entre Brasil e Argentina vai acontecer na Arena Pernambuco. Informação foi confirmada pelo coordenador de futebol da CBF, Juninho Paulista. Na tarde desta sexta-feira, o técnico da seleção, Tite, anunciou a nova lista de convocados para as partidas contra as seleções da Venezuela e do Uruguai nos dias 14 e 17 de novembro, respectivamente. Aproveitando o momento, o coordenador de futebol da CBF, Juninho Paulista, confirmou o jogo entre Brasil e Argentina no dia 30 de março de 2021 e ocorrerá na Arena de Pernambuco. Que será em São Lourenço da Mata, no Grande Recife.
A informação foi dada em primeira mão pelo colunista do Jornal do Comércio, Carlyle Paes Barreto. Segundo ele, os representantes da CBF já tinham feito vistoria na Arena de Pernambuco na última sexta-feira para definir o estádio como palco do jogo. Mais uma vez, a lista dos convocados por Tite: Alisson do Liverpool, Ederson do Manchester City e o Everton do Palmeiras. São os goleiros. Laterais direitos: Danilo da Juventus e Gabriel Menino do Palmeiras. Zagueiros: Éder Militão do Real Madrid, Marquinhos do Paris Saint-Germain, Rodrigo Caio do Flamengo e Thiago Silva do Chelsea. Laterais esquerdos: Alex Telles do Manchester United e Renan Lodi do Atlético de Madrid. Volantes: Casemiro do Real Madrid, Douglas Luiz do Aston Villa, da Inglaterra, e Arthur da Juventus. Meio-campistas: Everton Ribeiro do Flamengo, Fabinho do Liverpool e Felipe Coutinho do Barcelona. Atacantes: Everton do Benfica, de Portugal, Roberto Firmino do Liverpool, da Inglaterra, Gabriel Jesus do Manchester City, Neymar do Paris Saint-Germain, Richarlison, o pombo do Everton, da Inglaterra, e Vinícius Júnior do Real Madrid. Bombado com cabaré sensualizando ao som de Tem Café do filho de Rodriguinho. Ex-jogador de Vasco, Fluminense e Flamengo aparece mais forte em fotos recentes nas redes sociais. Aposentado no ano passado, o argentino Dario Conca tem sido presença frequente nas redes sociais. Em fotos recentes, o ex-jogador aparece mais forte. Nesta terça-feira, postou um vídeo sentado na cama com o café da manhã, dançando a música Tem Café, de Gaabi, filho do cantor Rodriguinho. No Brasil, o jogador somou passagens por Vasco, Fluminense e Flamengo. Conca! Alô, Gretchen! Beijo pra você! Aliás, a Gretchen se casou recentemente lá no Pará, né? Se eu não me engano, um saxofonista. Equipe de Raíssa Barbosa diz que vai acionar a justiça. Não queremos que a Raíssa receba tratamentos especiais, mas o respeito e dignidade que ela merece. A equipe de Raíssa Barbosa, participante da Fazenda, enviou um comunicado à imprensa na tarde desta sexta-feira, dia 23, repudiando a forma como ela vem sendo tratada no reality pelos outros colegas de confinamento. Confira! Diante dos fatos que vem ocorrendo na Fazenda, envolvendo a participante Raíssa Barbosa, no qual os demais participantes, de forma abusiva, desproporcional e ilegal, afrontam seu estado emocional, moral e sua saúde, cumpre destacar que, no momento oportuno, serão adotadas as medidas cabíveis, tendo em vista as disposições dos artigos 186, 187 e 927 do Código Civil Brasileiro. Em tempos em que tanto se fala sobre saúde mental, pouco se reflete sobre a psicofobia. A psicofobia acontece quando pessoas com transtornos mentais são tratadas com negligência e tidas como loucas. Sabemos que a Raíssa está em um reality, sendo sujeita a julgamentos e a situações desgastantes como qualquer um. Mas nada justifica comentários que diz respeito não só a ela como pessoa, mas a todos aqueles que sofrem com condições psiquiátricas similares. Foram ditas tantas palavras pesadas na noite de quinta-feira, que sequer gostaríamos de replicá-las aqui, mas está tudo sendo visto, ouvido e gravado. Não queremos que a Raíssa receba tratamentos especiais, mas o respeito e a dignidade que ela merece. Portanto, esse tipo de atitude não pode passar despercebido. Ainda em A Fazenda, JP Gadelha diz que já foi assediado por famosos. Não vale tudo pela fama, disse o bombeiro e influenciador em uma live. Em uma live promovida pelo site Alô Alô Bahia, com a apresentação de Pedro Figueiredo, o bombeiro e influenciador JP Gadelha, segundo eliminado em A Fazenda, surpreendeu a todos ao dizer que já foi assediado por gente famosa. Se fosse para estar na Globo, talvez, na novela das nove,
da noite, eu até poderia estar, porque o que eu já tive de propostas indecentes de pessoas famosas e influentes. Eu jamais abriria minha boca para falar, seria antiético expor alguém, mas eu já recebi várias, sempre agradeci, mas foi aí que eu pensei, não vale tudo pela fama. Se eu tiver que chegar lá, vou chegar de uma forma natural, espontânea e através do meu talento, afirmou o bombeiro nordestino que ficou famoso em ser um dos finalistas do reality The Circle Brasil, apresentado pela Netflix. Não é pela mesma vídeo? Bom, mas enfim. JP garantiu que jamais posaria nu ou venderia o corpo para atingir seus objetivos. Aliás, Amazon Prime, desculpa. Não é pela Amazon Prime? Mas, enfim. JP garantiu que jamais posaria nu ou venderia o corpo para atingir seus objetivos. Cartolouco pede. Luísa, me desbloqueia no Insta. Aparentemente apaixonado pela musa da banheira, o jornalista declara, o mundo nos espera. O jornalista Lucas Estrábico, o Lucas Cartolouco, quarto eliminado de A Fazenda, surpreendeu seus seguidores ao postar em seus stories. Luísa, me desbloqueia no Insta. Afinal, os dois já ficaram no reality. Pelo visto, o jornalista é apaixonado pela musa da banheira. Mas quem será que bloqueou? A Peoa ou a sua equipe? Sobre a saída de Luísa Ambiel na votação histórica de quinta-feira, com quase 800 milhões de votos, ele disse: Matheus Carrieri voltar com 70% é a falência da sociedade brasileira. O ator está nos estúdios da Record TV, com certeza, para a relação do Hora do Faro. E vamos aguardar a surpresa, lembrando que em sua última aparição ele pediu a Peoa em namoro. No feed do seu Instagram, postou a foto beijando a Peoa e o texto: o mundo nos espera. Será? Vocês estão pecando ao julgar, diz André Surak após defender A Fazenda. Ela ainda recomendou que quem não gosta de reality show pare de acompanhá-la nas redes sociais. Antes de Luísa Ambiel ser eliminada de A Fazenda 2020, André Surak anunciou torcida para a MC Mirella, mas os seus seguidores não ficaram nada felizes em vê-la comentando o reality show da Record TV. Em resposta a críticas e comentários negativos, André Surak gravou uma série no Instagram Stories. Nisa, o artista, recomendou que quem não gosta de reality show, pare de segui-la. Os irmãozinhos que não gostam de reality, de filme, de música, enfim, pessoas que vêm pecar em tudo, acho que essas pessoas não podiam ter a rede social, porque você está pecando ao julgar o outro. Então, irmãozinho, se você não gosta, não segue a irmãzinha. Nas redes sociais, as pessoas encararam o recado de diversas maneiras. No Twitter, teve até quem pensasse que a antiga André Surak, conhecida por polêmicas de sua participação no Miss Bumbum, aliás, ela já foi vice-Miss Bumbum, estaria voltando. Paula Oliveira mostra o corpão em foto de biquíni. Lembrando aqui que eu estava lá e era tudo tão bom, escreveu na legenda. A atriz Paula Oliveira continua relembrando no Instagram um passeio que fez ao ar livre em uma cachoeira. Ela postou uma foto de biquíni da cor verde neon à beira da água, com um corpão em forma à mostra. Lembrando aqui que eu estava lá e era tudo tão bom, escreveu na legenda. Luísa Ambiel diz que tarde demais não foi feita para ela. Hoje eu sei que é chaveco de cantor, disse a sexta eliminada de A Fazenda. Após deixar A Fazenda, na noite da última quinta-feira, dia 22, Luísa Ambiel foi entrevistada por Vitor Sarro no cabine da descontração. Durante o bate-papo, ela esclareceu não ter sido musa inspiradora de nenhuma música especial do cantor Luiz Carlos, da banda Raça Negra. Uma vez lá atrás, a gente estava junto. Aquela conversa que hoje eu sei é a chaveco de cantor. Ah, eu vou fazer uma música para você. Tava comprando essa música e eu fiz essa para você. Eu não lembro e não sei se é conversa, mas essa música não. Essa música já era antes do nosso relacionamento na época. É que o Cartolouco, né, começou a cantar essa música lá, completou. Na sequência, Luísa relembrou o dia que chegou dentro do confinamento por ter se sentido provocada por Lídia Lisboa e Thaís Reis ao ver a dupla cantando a música É Tarde Demais.
Bombeiros encontram o corpo do MC Caleb, da música Cabelinho na Régua, em Campos dos Goytacazes, no Rio de Janeiro. Garoto ganhou fama em 2018 e gravou o clipe com o MC Bin Laden. O corpo de bombeiros de Campos dos Goytacazes encontrou na manhã desta sexta-feira, dia 23, o corpo do adolescente Caleb Souza da Silva, de 16 anos, MC Caleb, que havia desaparecido na manhã de quinta-feira, dia 22, após ter mergulhado no rio Ururaí, em Campos dos Goytacazes, no Norte Fluminense. Caleb estava com o amigo Leonardo Barcelos Anjos, de 14 anos, que também estava desaparecido e foi encontrado na sexta-feira. MC Caleb ficou conhecido no Brasil inteiro após viralizar com bordão, bigode fininho, cabelinho na régua, gravando um clipe em seguida com MC Bin Laden em 2018. A causa das mortes ainda não foi confirmada, mas os bombeiros falam em afogamento. Quatro militares participaram das buscas que começaram nesta quinta-feira e foram concluídas na manhã desta sexta. Fabiano dos Santos Barbosa, pai de Caleb, contou que seu filho queria voltar a ter fama para realizar o sonho de uma casa para sua mãe e seus irmãos. Ele era um menino muito bom e o sonho dele era voltar para a mídia para comprar uma casa para a mãe, mas infelizmente aconteceu essa tragédia, disse. O cantor Max Schella e o compositor Ed Parango, do grupo de pagode O Encontro Campista, também falaram sobre o menino e reiteraram que o maior sonho da vida dele era comprar a casa para a mãe. Ed e Max chegaram a fazer uma live solidária, na qual conseguiram arrecadar alimentos e materiais de construção para reformar a casa da mãe do MC Caleb. Clipe com Bin Laden. MC Caleb ficou conhecido em 2018, depois de viralizar nas redes sociais com bordão, bigodinho fininho, cabelinho na régua e com meme gostosinho azeite. O jovem fez tanto sucesso que chegou a participar de um clipe do funkeiro MC Bin Laden. O vídeo da música Cabelinho na Régua tem mais de 9 milhões de visualizações no YouTube. Nas redes sociais, MC Bin Laden compartilhou foto em que aparece com Caleb. Antes da confirmação da morte, MC Bin Laden postou um pedido de orações pelo criador do meme, que segundo ele, hoje é usado em muitas músicas e por vários artistas. Após a confirmação, o funkeiro lamentou a morte. Descanse em paz, escreveu MC Bin Laden na legenda de uma imagem que aparece tomando sorvete com Caleb. MC Bin Laden é aquele do "Sabe, vilão, tá tranquilo, tá favorável". Tá tranquilo, tá favorável. Luiz Ambiel discute com Fabiola Gadelha e Sabrina Sato. A HBO não gosta dos questionamentos das duas apresentadoras da Record durante as gravações do programa Hora do Fado. Eliminada da Fazenda 12, Luiz Ambiel arrumou confusão com Fabiola Gadelha e Sabrina Sato durante as gravações do Hora do Fado nesta sexta-feira, dia 23. A ex-banheira do Gugu não gostou muito dos questionamentos sobre a sua situação, ou melhor, sobre a sua atuação dentro do reality show da Record. O apresentador das redes sociais Atração, comandada por Marcos Mion, fez um vídeo chamando Fabiola de barraqueira por ter discutido com Luísa. "Eu estou aqui representando o povo brasileiro", respondeu a conhecida Rabo de Arraia. Luísa armou barraco com Fabiola e interrompeu asperamente por diversas vezes Sabrina Sato. Boninho confirma influenciadores do BBB 21. Diretor disse que a Globo vai apostar no que funcionou e foi muito legal. O diretor do Big Brother Brasil, Boninho, compartilhou um vídeo no Instagram nesta sexta-feira, dia 23, para confirmar que a Globo decidiu manter os influenciadores digitais na 21ª edição do reality pelo sucesso alcançado no BBB 20. "Lançamos os nossos produtos e conceitos de como vamos trabalhar em 2021. Estou aqui para dizer que vamos apostar no que funcionou e foi muito legal. A galera VIP está dentro do BBB. Pipoca e camarote confirmados", explicou. No início de outubro, essa coluna de apenas 6 leitores tinha cantado a pedra. Boninho, que também comanda o The Voice, falou da edição para mais de 60 anos de idade. "O The Voice, mais 60, vai ter um time de técnicos muito bacana. Muzinho, Cláudia Leite e Daniel. Já namoramos uma quarta cadeira, está tudo certo", disse ele sobre a atração musical. E Emicida foi anunciado logo depois como quarto integrante da atração. Solange Couto vai para o Retiro dos Artistas. "Me acolheram de braços abertos.
A atriz vai passar uma temporada lá para ficar ao lado da mãe. A atriz Solange Couto decidiu passar uma temporada na Casa dos Artistas, localizada em Jacarepaguá, na zona oeste do Rio. Aos 63 anos, ela revelou que a decisão de ir para o asilo, que acolhe artistas da terceira idade, foi por causa do marido Jamerson Andrade. Ele teve de voltar para Pernambuco, enquanto ela precisa ficar no Rio para gravar uma série. Solange explicou tudo no programa Tarde é Sua, da RedeTV, nesta sexta-feira, dia 23. Meu marido teve de voltar para Pernambuco e eu decidi ficar no Rio de Janeiro, porque tem uma série para gravar em janeiro e fevereiro no Rio. Conversei com a direção do Retiro. Minha mãe mora aqui há um ano e meio. Eu amo esse lugar, que acolhe, que atende, que é maravilhoso. E eles me acolheram de braços abertos, disse a apresentadora Sônia Abrão. Ao Jornal Extra, o marido de Solange informou que a atriz também queria passar esse tempo mais perto da mãe. Ela sempre fez isso, porque a mãe mora lá. Toda vez que estamos em Pernambuco, ela sempre fica com a mãe. Como estamos de mudança, Solange grava uma série este ano e no início do ano que vem, ela resolveu ficar esse tempo mais próxima da mãe, disse Jamerson, esclarecendo que o casal permanece junto. Sem avisar ninguém, grávida, Thalita e o Nancy casa com o filho de Regina Duarte na foto, no Rio, aliás. Fim da linha. Brincou a atriz ao se casar de surpresa com o cineasta João Gomes. A atriz Thalita Yunan, no ar na reprise de Malhação, Viva a Diferença, e o cineasta João Gomes, filho caçula de Regina Duarte, oficializaram a união nesta quinta-feira em cartório do Rio de Janeiro. O casal que está junto desde março espera a menina Isabel se casou de surpresa. Não avisou nem os familiares mais próximos como Regina Duarte. Aí, secretária de Cultura do governo Bolsonaro, Thalita se declarou para o marido no Instagram. Eu amo nossa história e tudo que estamos construindo juntos. Peço a bênção de Deus todos os dias para proteger nossa sinceridade, nosso cuidado um com o outro, respeito, mil bênçãos do dia a dia e nossa família. Eu amo você e tenho amor de sobra para a vida inteira. Aguente, escreveu a atriz feliz em suas redes sociais. Ela também brincou com a música Menos é Mais, da dupla sertaneja Henrique e Juliano. Quem beijou, beijou. Beijou? Não beija mais. Postou Thalita, que ainda acrescentou as hashtags. Fim da linha e acabou a brincadeira. Na coluna da Fábio Oliveira, né, que eu estou lendo ultimamente essas notícias da coluna da Fábio Oliveira, na coluna da Gaza. Na coluna da Fábio Oliveira, exclusivo, campeão de Masterchef, casado, flertava com outra. Vanilla Taíla diz que teve uma paquera virtual apimentada com o chefe de cozinha Pablo Azen. Nudes, sexo virtual e promessas de encontros calientes, ao vivo e em cores. Estes são alguns dos ingredientes de uma suposta paquera pelas redes sociais envolvendo a brasileira Vanilla Taíla e o chefe de cozinha Pablo Azen. Morador de uma comunidade perto da segunda maior cidade da Suécia, Gotemburgo, a dona de casa conta que por 3 meses se encontrava e trocava mensagens apimentadas com o vencedor da terceira temporada do Masterchef Profissionais da Band em 2017. Vanilla afirma que tudo começou no auge da pandemia do coronavírus em maio. Eu o seguia, mas nunca mandei nada no privado e nem fiz comentários nas suas postagens. Um dia recebi uma curtida e logo depois ele me mandou a primeira mensagem. Começamos a conversar e a flertar, contou a coluna ex-vendedora de loja no Rio. Separada, ela se empolgou com o flerte e então os dois passaram para as chamadas por vídeos. O fogo foi esquentando e banho-maria ferveu. Ele mandou um nude e pediu o meu, só que eu não enviei. Até pensei que ele fosse solteiro, porque para mandar uma foto das partes íntimas na internet a pessoa não pode ser comprometida. Mas as coisas foram... Desculpa. Mas as coisas foram acontecendo e aí do nada me disse que era casado. Fiquei meio decepcionada. Depois de tantas sacanagens, sexo virtual e as promessas de encontro, quando eu voltasse ao Brasil, ele veio com essa. Não estou dando uma de inocente, não, mas eu jurava que ele era solteiro, até porque não tem uma foto da família no perfil e ele me ligava sempre, explica. Desde o final de agosto, ele parou de conversar com Vanilla. Acredito que ele faz isso com outras mulheres também, completou. Todas as conversas foram enviadas para a coluna. A coluna procurou Pablo Azen, que negou conhecer Vanilla Taíla. Não tenho ideia de quem seja. Eu tenho tantos seguidores, converso com várias pessoas no Instagram e também no WhatsApp, que não faço ideia mesmo de quem seja. Eu olho o Instagram, mas quem cuida são 3 pessoas. Não entendi a intenção dela.
Se eu fosse ainda famoso, diz Pablo, que ainda questionou se mandar nudes era crime. Juju Salilomba, como diz o Marcos Mion, né? Na verdade, Juju Salimene mostra estrias no Instagram. Sempre tive. A Musa Fitness fez vídeos na rede social para falar sobre corpo real e dos tratamentos de imagem que acontecem nos ensaios. A Musa Fitness Juju Salimene, na noite desta quinta-feira, usou Instagram Stories para gravar vídeos e mostrar seu corpo real e das suas estrias e marcas sem filtros ou alterações digitais que acontecem nos ensaios. Mulheres, vocês que me perguntam se tem estrias e que nas fotos não dá pra ver e tal, aqui dá pra ver bastante. É que assim, foto rola uma luz, um tratamento. Essas aqui dá pra ver bem, são novas. Dá pra ver como são escuras, revelou a Musa Fitness de 34 anos. Eu estava maior, mais inchada e estou dando uma secada. E não tem jeito, a pele sente. Não sei dizer se tem a ver com genética, mas se tiver, a minha é toda cagada. Eu sempre tive, continua. Anos atrás, quando comecei a treinar aqui na perna, estourou muito. A primeira vez que coloquei silicone, eu fiquei com os raios super escuros. Aprendi ao longo desses anos que eu sempre vou ter estrias. Ela é meu corpo. Tenho que conviver com elas e sempre hidratar, tomar muita água. Tomo colágeno, que influencia na elasticidade. Terminou Juju. Comenta isso, a CNN é suspenso após se masturbar em reunião online. Jeffrey Toobin, que também é repórter da revista do New Yorker, cometeu a gafe durante a reunião no Zoom. Jeffrey Toobin, comentarista da CNN americana e repórter da revista The New Yorker, gerou alvoroço ao se masturbar diante de uma reunião, ou melhor, durante uma reunião online de trabalho realizada pelo aplicativo Zoom. Toobin foi suspenso dos veículos. O caso aconteceu durante uma simulação de eleição entre os funcionários da revista The New Yorker e da rádio pública WNYC, na qual os participantes simulavam os papéis do presidente Donald Trump e do candidato à presidência democrata Joe Biden. Durante uma pausa, Jeffrey Toobin parecia estar em uma segunda chamada no Zoom, mas logo apareceu diante da câmera, tocando seu pênis. Após a repercussão, o jornalista se posicionou sobre o caso. Cometi um erro vergonhoso e estúpido, achando que estava fora da câmera. Peço perdão à minha esposa, minha família, amigos e colegas, disse Toobin à revista Vice. Achei que não estava visível no Zoom. Pensei que ninguém, na chamada de Zoom, poderia me ver. Pensei que tinha fechado o vídeo, completou ele. Chef Eric Jacquin é diagnosticado com Covid-19. Chefe está assintomático. Passa bem e seguirá em casa cumprindo as 40 antenas. O chefe de cozinha Eric Jacquin testou positivo para Covid-19. A Band informou em comunicado nesta quinta-feira que ele fez o exame PCR. Está assintomático. Passa bem e seguirá em casa cumprindo as 40 antenas. As gravações do programa Minha Receita, realizadas fora da Band, a emissora, né? Estão suspensas. O protocolo médico adotado pela Band desde o início da pandemia pressupõe afastamento de casos com sintomas e realização de testes preventivos acompanhados pelo corpo clínico da empresa, que é composto inclusive por uma médica infectologista. Todos os colaboradores que tiveram contato com o chefe estão sendo testados. Mândido da Reis rebate críticas sobre racismo com o Nego do Borel. Tolos. Criticada por não apoiar o noivado da filha com o cantor negro, Simone Barreiros rebateu. Vocês insistem em me intitular como racista. A polêmica entre o Nego do Borel e a família de sua noiva, Duda Reis, não tem fim. Depois do pai da atriz, Luiz Fernando Barreiros, criticar o cantor ao dizer que ele é sustentado por Duda, foi a vez da mãe da artista, Simone Barreiros, se posicionar contra ele. Simone postou uma foto de Luiz Fernando com a filha mais nova deles, Amanda, no Instagram. Sim, é a cara do pai, mas é totalmente o jeito da mãe. Minha amigona, amo muito quando estamos juntos. Paz em casa, legendou ela. Uma seguidora em seguida comentou o post, acusando a médica de não apoiar o relacionamento de Duda com o negro por racismo. A Duda vai dar um neto negro lindo para a sogra. Nosso sangue fala mais alto. E a sogrinha vai ter que engolir, escreveu a pessoa.
Simone não deixou o seguidor sem resposta. Amo os negros de bom caráter. Inclusive estou com uma amigaça negra. Vocês insistem em me intitular como racista. Tolos, rebateu. Entendo a polêmica. Os pais do Da Reis retornam negro do Borel nas redes sociais há tempos. Luiz Fernando chegou a dizer que o genro agredia a filha, o que ela desmentiu. O clima de paz parecia ter prosperado, até que Nego surgiu em falsos ousados com a Anitta, o que o pai de Duda achou uma falta de respeito. Ser profissional de sucesso, a meu ver, não tem nada a ver com isso. Se você tem talento, sabe o que faz. Não precisa disso, declarou Luiz Fernando ao afirmar que Duda está sustentando Nego. Ela para você estar hoje na New York Film Academy, desfrutando um ambiente de conhecimento e não um escândalo desnecessário de fotos do seu noivo com a Anitta. Lamentável. Você teve virado as costas para um caminho profissional. Hoje você trabalha muito para sustentar esse biltre. Como pode estar devendo e de repente comprar uma embarcação? Tem que ser muito louco para acreditar, disse o médico se referindo ao barco que Nego comprou recentemente. Morre Jane de Castro. Cantora e atriz não venceu a batalha contra o câncer. Cantora, artista performática e embaixadora do turismo no Rio de Janeiro, a carioca Jane de Castro, de 73 anos, morreu na manhã desta sexta-feira, dia 23, vítima de um câncer no fígado, em um hospital em Ipanema, no Rio de Janeiro. Jane foi casada por 47 anos com Otávio Bonfim e uma das defensoras na luta dos direitos da comunidade LGBTQI+. Ao lado de grandes nomes da cena gay, como Rogéria, também falecida, Camille K., Eloína dos Leopardos e Brigitte de Búzios, entre outras, estreou o espetáculo Divinas Divas, em 2004, que ficou em cartaz durante 10 anos. O espetáculo relembrava a trajetória de travestis e transformistas de Copacabana. Também foi dirigida por Bibi Ferreira no espetáculo Gay Fantasy, ao lado de Rogéria, Marlene Casanova e do ator Neila Torraca. A coluna da Fábio Oliveira lamenta muitíssimo a perda desta grande artista brasileira. Inclusive, ela participou, né, da novela A Força do Querer na Globo. Hashtag verificamos. É falso o site de inscrição gratuita para a CNH social e mensagem do WhatsApp. Circula nas redes sociais uma mensagem dizendo que inscrições para a primeira fase do projeto CNH social estão abertas, com mais de 5 mil vagas disponíveis em todo o Brasil. O texto aponta para um site onde seria possível colocar os dados para participar do programa. Por WhatsApp, leitores da Lupa sugeriram que esse conteúdo fosse analisado. Confira a seguir o trabalho de verificação da Lupa. As inscrições para a primeira fase do projeto CNH Social já estão abertas. São mais de 5 mil vagas abertas em todo o Brasil. Quando a esmola é demais, o santo desconfia, viu? Faça sua matrícula online de graça, que é a mensagem que circula no WhatsApp. A mensagem analisada pela Lupa é falsa, gente. Não existem vagas abertas atualmente no programa CNH Social, do Serviço Social de Transporte, SESC e SENAT. Em nível estadual, há 4 programas com nome CNH Social. Em Goiás, as inscrições estão abertas, mas elas devem ser feitas somente pelo site do DETRAN do Estado, até o próximo dia 18. Essa já deve ter sido encerrada. No Espírito Santo, as inscrições já se encerraram. E em Roraima e Alagoas, o programa ainda está sendo implementado. Não há iniciativas em andamento com este nome em outros estados. O link fornecido na mensagem não é hospedado em um site oficial de governos estaduais ou da União, mas sim em um domínio registrado por empresa de hospedagem de site americana que permite anonimato. Vai. Ao clicar no site, que só funciona em celulares, o usuário deve preencher seu nome, seu município, seu estado e sua idade. Após concluir essa etapa, é informado que sua matrícula está aprovada. Para acessar a matrícula, você deve compartilhar o link 5 vezes. Aí não dá, né? Enfim, o usuário é direcionado para um texto sobre o CNH Social, publicado em um site chamado ultimasnoticiasdodia.com, também registrado sob anonimato nos Estados Unidos.
O texto, cheio de erros básicos de português, indica que o usuário entra no site do Detran de seu estado para descobrir se o programa existe. Ó! Oh. Golpes usando o programa CNH Social são antigos e já foram verificados em 2007 pelo G1 e em 2019 por Aos Fatos e pelo Boatos.org. Ai, ai. Hashtag verificamos. É falso que lojas Avan estão contratando através de post no Facebook. Circula pelas redes sociais que a lojas Avan estaria contratando brasileiros de 16 a 55 anos para cargos de atendente, auxiliar de produção e estoquista. Segundo o texto, os interessados pelas vagas precisam comentar sim, no post do Facebook para serem procurados por um responsável pela Avan. Por meio do projeto de verificação de notícias, os usuários do Facebook solicitaram que esse material fosse analisado. Confira a seguir o trabalho de verificação da Lupa. Precisamos, com ou sem experiência, 16 a 55 anos, cargos, atendente, auxiliar de produção, estoquista, interessados em enviar uma mensagem, horário, de segunda a sábado, das 8 da manhã às 4 horas da tarde, salário, 1.550 a 2.950, mais benefícios. Interessados, envie uma mensagem, deixem um sim e que entraremos em contato para prosseguir com mais detalhes. Texto compartilhado no Facebook, que até 5 da tarde do dia 22 de outubro de 2020, tinha sido compartilhado por mais de 8 mil pessoas no Facebook. A informação analisada pela Lupa, infelizmente, é falsa. A assessoria de imprensa das lojas Avan informou em nota que o cadastramento para as vagas acontece apenas pelo site oficial da empresa. Qualquer anúncio de vagas de emprego que não seja neste site ou nas redes sociais oficiais da Avan, que são pelo Facebook ou pelo Instagram, qualquer coisa fora desses endereços que são passados, não é verdadeira, disse a assessoria. A Lupa já verificou outros golpes que usavam o mesmo estilo de texto. Após o usuário comentar no post, um robô entra em contato e pede para o interessado na vaga seguir alguns passos. Uma interface parecida com a do Facebook normalmente é mostrada, simulando a página inicial e pedindo login e a senha. Vai ver. Quando o usuário preenche esses dados, o golpe é aplicado, roubando as informações da conta. Em julho, a Lupa publicou uma reportagem que mostrava que durante a pandemia da Covid-19, essas fraudes estavam sendo usadas para enganar pessoas na América Latina, na Espanha e em Portugal. Contabilizamos um total de 65 checagens feitas por jornalistas que falavam sobre este assunto. Hashtag verificamos. Homem que aparece armado em vídeo não é neto do sambista Neguinho da Beija-Flor. Circula pelas redes sociais um vídeo em que um homem aparece fumando enquanto mostra uma arma de fogo. De acordo com o texto, o homem seria o neto do sambista Neguinho da Beija-Flor, que morreu após ser baleado pela polícia militar no último sábado, dia 17. Olha o anjinho, que é o neto do Neguinho da Beija-Flor, que se diz arrasado pela violência que os negros sofrem no país, diz a legenda. Por WhatsApp, leitores da Lupa sugeriram que esse conteúdo fosse analisado. Confira a seguir o trabalho de verificação da Lupa. Olha o anjinho, que é o neto do Neguinho da Beija-Flor, que se diz arrasado pela violência que os negros sofrem no país. Duas grandes mentiras. Primeiro, anjo não usa droga e nem anda armado. Segundo, ele não me parece negro. Legenda de vídeo que circula no WhatsApp e no Facebook. A informação analisada pela Lupa é falsa. Em nota, o Departamento Geral de Polícia da Baixada Fluminense, DGPB, informou que não procede a informação de que o vídeo veiculado nas redes sociais é do neto do cantor Neguinho da Beija-Flor. Gabriel Marcondes, de 20 anos, neto do sambista, foi morto pela Polícia Militar no último sábado, dia 17, enquanto trabalhava em um baile funk no Morro da Bacia, no município de Nova Iguaçu, no Rio. Em nota à imprensa, a PM informou que os policiais atendiam a uma denúncia sobre um evento não autorizado e, quando chegaram ao local, teriam sido recebidos por disparos de armas de fogo. Quatro pessoas foram baleadas no confronto e três delas, incluindo Gabriel, morreram. De acordo com o Neguinho da Beija-Flor, o neto tinha uma empresa de montagem de tendas e estava trabalhando no evento quando a polícia chegou.
O delegado Williams Batista de Souza disse ao UOL que um dos homens foi preso em flagrante e está em custódia hospitalar. Viagem de 18 horas no voo mais longo do mundo será ainda maior. A Singapore Airlines já realizava o voo mais longo do mundo, 18 horas de viagem do aeroporto de Singapura até Nova York, nos Estados Unidos. Após a paralisação por conta da pandemia de Covid-19, o serviço será retomado em novembro e deve durar 5 minutos a mais. A mudança ocorre porque a rota, que percorre mais de 15 mil quilômetros, terminava em Nova Jersey, ou New Jersey, né? Mas agora o pouso será realizado no aeroporto internacional John F. Kennedy, né? Que é o John Fitzgerald Kennedy. De acordo com a empresa de aviação, a mudança vai acomodar melhor os passageiros e a carga da aeronave. Enquanto o número de viajantes é pequeno, a Singapore Airlines tem trabalhado com transporte de cargas de empresas farmacêuticas, de comércio eletrônico e tecnologia. A viagem de Nova York para Singapura é mais demorada, 18 horas e 40 minutos, devido ao vento. Os passageiros chegam ao destino final 2 dias depois, por conta das diferenças de fuso horário. Morte infeliz. Uma mulher está em seu leito de morte, dando as últimas suspiradas enquanto o marido está ao lado e, afagando as mãos carinhosamente, diz: "Meu amor, quando você for embora, eu vou ficar tão sozinho." "Ai, não, não quero isso para você. Aí procure uma boa mulher e case-se outra vez." "Mas como? Não vou encontrar alguém como você, meu bem." "Ai, ai, que dor. Vai sim. E você pode até lhe dar os meus tacos de golfe para ela poder jogar com você." "Não, meu amor, não poderei, porque teus tacos são para pessoas destras e ela é canhota." Ei! E com essa, eu vou indo. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. Jornal da Manhã, edição de deste fim de semana, de sexta, 23, sábado, 24, domingo, 25 de agosto de 2020. Fica por aqui. Um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de segunda-feira, 26 de outubro de 2020, se Deus quiser e os anjos do Senhor permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Aba, Pai, nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, ó, somos filhos do grande Criador. Fui! Fui.